Pô, vai ser muito maneiro, cara. Botar o time inimigo, o time já tem que vir também. O pau vai quebrar. Quem atira ainda, hein? Atirando em você? Não, se ele atirar, pode fechou. Eu vou matar, viu? Ele vai cair, viu? Bota a cabeça! Vem negociar ou ele morre, viu? É a última chance, viu? A conversa filada aí, viu? Aqui é mercenário, viu? Se não negociar, vai morrer, viu? Bora, mano. Conversa com o tio! Tem mais lá, eu posso falar com ele. Estamos sendo atacados por vocês. Deixa eu ver. Tem mais. Atenção, general! Nós acabamos de não querer mais negociar. Vamos ficar com o seu engenheiro e o seu outro engenheiro. Tá morto? E o seu outro engenheiro. Tá morto? Seu outro engenheiro. Tô mercenário, caveira. Caveira. Vai! Boa! Algum... Eles também não ganham. É o quê? Negativo. Entra aí, quarto-feira. Vai, entra. Seu general, os mercenários queriam, nada de dinheiro. Negativo, agora tem dinheiro que tá vivo, dinheiro que tá... Copiado, mas a minha equipe não... Com dinheiro você vai ter que mandar outra pessoa. Vamos! Não, tô morto, morri. Pelo menos pra salvar agora. Vem, qual é o seu nome? Qual é o seu nome, vem? Qual é o seu nome, vem? Qual é o seu nome? Jason. Primeiro baque, pica, viu? Palmeiras. Pica, viu? Bora, porra! Me arrasta, bicho. Tem que me arrastar, bicho. Oi? Eu tô morto, porra. Tô morto. Não me arrastar, não. Salva ele aqui, médico. Atenção, comando. Médico aqui, ó. Vocês demoraram pra caralho. Ligue da porra. Médico aqui, ó. Pera aí, ó. Americano quer isso, viu? Calma. Americano quer isso. Quer que a gente leve ele pra lá, viu?
Pode ir, confia. Cadê meu rádio? Vou pegar meu rádio. Atenção, comandante. Atenção, comandante. Cadê o comandante? Comando, fica, viu, comando? Porra, caralho! Vocês demoraram pra caralho, viu? Calma. O primeiro bate é aqui, rapaz. Porra, caralho! O primeiro bate é aqui, caralho. Caralho!